eu digo amém. O jogo representa, por isso vai mais além. Inspiração vem, eu digo amém. O jogo representa, por isso vai mais além. É sol por la manhã, este sonho não me ama. Coração batendo e amando lo que tu ama. Não quero la farsa que passa, quero la gana. Buena rima son tanta, tanta que se planta. Se no aguante em busca de la verdad. Sonido em mi casa, per pasa que talenta. Sonido com mi gente, yo tengo para luchar. Sonido em la plaza, yo tengo para. Poderes em my house, que na semana que não falte. Dias de ensaio, kits por la calle. Itinerante no Bahia, cholaria na Tavares. Jazz, vibe, ensina-me escovacão. Que trago pra canção, em tempos de calçado, tabuleiro foi no chão. Por questão de inspiração, Grajaú, minha. Inspiração vem, eu digo amém. O jogo representa, por isso vai mais além. Inspiração vem, eu digo amém. O jogo representa, por isso vai mais além. Vários que cantam e cantam em vários cantos de São Paulo. São vários templários na zona sul de São Paulo. Rap bate em coração, cheque mate la mission. Grajaú, Heimberg, campo que concentra sol. Campo que concentra a coletividade na quebrada. Que concentra a irmandade na palavra. Ponto a decidir amar o mundo bastante. Carregando a responsa, levando adiante. Cuspe no pão, desviando o olhar do circo. Cada um seu ritmo lírico, íntimo e dionisia. Começando com a própria, não com a fotocópia. Tipo uma flor que brota no solo da Etiópia. Cantar as mágoas todas que se foram. Barreiras e fronteiras simbólicas que dissolvam. Recife é SP, reality sem pana. Que São Paulo tem mais nordestino que paulistano, mano. Muita inspiração no coração dessa cidade. Manifestação de luz, calor e umidade. Fome de poesia representa divindade. CNP, chama-la-me de la Cali. Inspiração pra ser, tem que ser original. Chama-la-me são vários volumes, dois na moral. Eu chego pra falar de coisas que me inspiram. Primeiramente eu agradeço a Já pela vida. Depois de acordar, vou seguindo na batida. Chama-la-me, eu sei que a energia é lá em cima. Não desista, persista naquilo que acredita. Volume 2 tá aí e eu cheguei nessa fita. E como não, são vários irmãos. Eu posso te falar da conexão. A união de verdade é no aperto de mão. Isso sim pra mim é a inspiração. E o Já Renan conectou com Dres, o Hit, com Mano Wash lá de Recife. Se o som fluiu, eu já gostei do beat. Primeiro andar estúdio, grava as track, vis. Inspiração vem, eu digo amém. O jogo representa, por isso vai mais além. Inspiração vem, eu digo amém. O jogo representa, por isso vai mais além.